vou estar lá embaixo. O que é aquela ficha lá de trás? Não há tanta saída de skateboards. Tudo. Basta agarrar ali uma medulena. Vais cantar chute de pontapés. É chute de pontapés que canta essa? E assim, pessoal, vamos aqui então ver o que é que nós fizemos aqui em Vila Moura. Portanto, vamos aqui ao nosso treinador, exatamente, e vamos aqui ao jornal e vamos ver. Portanto, apanhámos aqui bastantes pokémons. Portanto, temos aqui então um Ponyta de 499 de CP, depois apanhámos um Sunshrew de 378, nada mal. Depois apanhamos um Pokéstop, pronto, alguns itens. Temos um Geodude fraquíssimo, só com 10 de CP. Depois temos uma Magikarp. Temos 4 itens dos itens do Pokéstop. Temos aqui um ovo. Ainda não vi se que ovo de quantos quilómetros é. Depois temos um Dudu de 186. Temos um Monkey de 394. Temos mais um Pokéstop, outro Pokéstop deu quase as coisas iguais. Temos um Geodude de 230, este sim já é alguma coisa comparado com o outro 10. Temos um Poliwag de 138, mais uma Magikarp, esta é fraca, mas conta. Para as 400 que a gente tem que ter para evoluir para Gyarados. E temos aqui um Diglett também de 101 de CP. Entretanto, o Pikachu apanhou um Candy, encontrou um Candy. Todo contente e tal. Depois um Sandshrew apareceu e foi capturado com 232 de CP. Tivemos também então mais um Pokéstop, que deu duas Pokébolas e umas amoras, o fruto. E depois apareceu um Squirtle, em que eu gastei bué Pokébolas e o caraças. E o CP é de 287. Depois o outro Pokéstop deu duas Pokébolas e um ovo. E o outro, a seguinte.
Deu uma Great Ball e três Pokéballs. Este sim foi um Pokéstop valente. Depois apareceu-me Cubone de 37 CP. Não é mau, mas podia ser alguma coisa melhor. Tivemos também uma Master Ball e uma Pokéball neste Pokéstop. Três Pokéballs neste Pokéstop. Depois um Pokémon novo para o Pokédex, o Omanyte. Foi apanhado com 201 de CP. Depois Magikarp, uma Weedle e outra Magikarp. Muito nice. Entretanto, também jogaram ovos. Apareceu também uma Magikarp. Esta Magikarp e esta Weedle foram de ovos de 2 km. Depois, mais um Pokéstop com uma poção, duas Pokéballs e um ovo. Nice. Depois, isto estava a dar era Ponitas. Portanto, apanhei uma Ponita de 690. Nada mal, pessoal. E depois tivemos aqui então uma Master Ball, uma poção e umas amoras. Apareceu pouco tempo depois um Doodle de 200, um Tentacool de 154, um Geodude de 434 e o Pikachu apanhou outro Candy. Entretanto, já vocês podem ver, já andei 2 km, porque o Pikachu apanha Candies a cada quilómetro. Só é preciso fazer então 1 km para ele encontrar um Candy. Depois mais um Pokéstop, outra Omanyte. De 192, temos a Weedle e temos depois também um Rowlatiel. Portanto, este foi então a nossa aventura em Vila Moura. Não foi nada mal. Vocês já sabem, subscrevam, partilhem e comentem. E NetWeb is off! Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all.